Essa zoeirinha. Partiu desgraça, parte 15. O sangue de Jesus tem poder! Eu já dei um merda. Pega, mano! Ih, compadre! Rebanho, filho da puta! Como é que eu matei o cara? Não sei, velho. Só matei. Que susto, viado. Vai se fuder, mano. Achei que era um concurso. Meu pai, sua. Ai, que delícia! Caiu meu voida. PQD. Meu pai vou. Eu vou mirar lá agora. Ai, minha voida. Eu tô sem um. Porra, é. É que cara, mano. Matei. Pediram no outro. Pediram caixa. Mano, o cara aqui, ó. Errou! De onde estás, Runio? Na torre. Tem cara na barraca, tem cara na barraca. É, eu visualizei o inimigo. Foda-se, pediu. Fica frio aí. Tem cara pra cá. Fica quieto! Oxi. Da onde? Tem cara aqui. É, tem dois caras subindo, tem dois caras subindo. Nossa, me banguei, velho, que merda. O miserável, é o miserável. Toma no cu, velho. Mas se eu soubesse ter derrubado, eu tinha corrido pra ver. Oi, Abu matando 8? O quê? Agora me dá minhas placas de volta. Não, sua placa foi que tava no chão, eu comprei outra, vai ser. Deixar de ser um mestre do dinheiro e se tornar um escravo do dinheiro. Ah, tô sem placa agora. Minha vibe. Eles não vão subir a torre, não vão, né? Subiram. Mano, eu só bota a cabeça assim. Bota só a cabeça. Subiram, mas alguém entrou lá, velho. Derrubado. Tem mais. Por algum canto ele vai sair, agora por onde? Aqui o cara aqui, ó. It was at this moment that he knew. He fucked up. O que você acha? Você achou que você ia conseguir sair mesmo? Sério? Ai, minha voida. Tô correndo que nem uma bicha louca. Que demais! Cara, na minha frente aqui. Ai, é o gás. Uma treta muito boa aqui em cima de mim. Ai, uma treta boa em cima de você. Eu matei. Espaço um puta aqui. O maluco tá casa. Aqui, ó, nessa casa aqui, ó. Tem cara na mesma casa que eu tô. Foda-se, eu roubei placa. Ai, tá quebrado. Mano, vai embora, me deixa aqui, vai embora. Não consigo fazer isso com você. Mentira! Sozinho. Ai. Nossa, ele é muito ruim, errou tudo. Ih, é X1, é? É, meu amigo. Pelo amor de Deus, vai fazer merda, velho. Fiquei nervoso. Ah, pelo amor de Deus, velho. Ai, minha voida! Essa vai pro canal, hein? Ah, pera aí, pô. Isso foi tudo planejado. Eu sabia que ele tava em cima. Pô, tem mais dano que você, seu viado. Quero que se lembre do homem que derrotou você. Ai, no final eu consegui te superar, minha voida. Ah, finalmente uma desgraça. Não, agora... mais, mano. Não, agora é só desgraça. Não dá...